Cortês, boa tarde. Prazer falar com você. Boa Vocês tarde. voltam no local onde há muita história do Grêmio, né? Vocês vão reencontrar o Lanús. É verdade que é um contexto completamente diferente daquele de 2017. Há poucos remanescentes, diga-se de passagem, daquele título já no elenco, né? Você é um deles. O próprio Renato saiu recentemente. Como é que vai ser esse jogo para você reencontrar esse adversário? Só que agora num novo ciclo, tem novo técnico, é uma competição que vocês não estão tão acostumados. Como é que vai ser esse jogo? Tem história ainda, Cortez? Boa tarde, Matheus, tudo bom? Então, acho que vai ser um jogo super importante. A gente sabe que é uma outra competição, uma competição que nós precisamos estar pontuando, fazendo ponto para poder classificar. Sabemos também da importância do jogo. Claro que é um cenário no qual nós fomos muito felizes aqui, conquistamos um título importante. Agora começa a gente buscar para manter a liderança do grupo, buscar a classificação, que isso que é o nosso intuito. E o novo treinador sempre traz alegria, motivação, dá mais oportunidade para todos os jogadores, porque todo mundo tem que estar pronto, preparado. E esse é o nosso objetivo para essa temporada, poder colocar o Grêmio aonde ele sempre merece estar. Cortês, deixa eu utilizar uma expressão aí, recuperar uma expressão que foi utilizada agora aí, que é um novo ciclo, né? E você, como foi colocado, é um dos remanescentes daquele time de 2017 e é um dos jogadores mais experientes desse grupo. Como é que vocês estão vendo os mais experientes, principalmente? Como é que vocês estão vendo essa mudança que o Grêmio não tinha há muito tempo, né? Como é que vocês estão vendo isso de um novo treinador que está há pouco tempo no grupo? Mas como é que está a adaptação, desse grupo do Grêmio para essa novidade, que é uma mudança de comando técnico, Cortez? Boa tarde, Rafa. Tudo bom? Tá todo mundo motivado, tá todo mundo feliz, ficou todo mundo contente com a chegada do professor Thiago. Então, acho que é importante a gente poder, nós experientes, passar a experiência para os mais novos e deixar eles bem à vontade, que esse ano tem que ser um ano de conquista. Então, todo mundo sabe da responsabilidade, tanto dos mais velhos quanto dos mais novos. E com a chegada do professor Thiago, isso vai agregar muito ao nosso elenco e vai nos ajudar a ter um ano abençoado. Tudo bem, Cortez? Boa tarde. Satisfação conversar com o amigo. Queria que você falasse um pouco mais até para o torcedor entender. Lá no vestiário, como vem sendo a conversa, o diálogo com o Thiago? Porque ele vai ter que modificar, colocar a característica dele, ao mesmo tempo vai ter que vencer, até porque só o primeiro se classifica na Sul-Americana. Eu queria que você falasse que é mais na base da conversa. E, claro, tentando treinar naquele espaço que tem, já que é jogo atrás de jogo, né? Tudo bem? Fala, César, tudo bom? Então, meu amigo, o professor Thiago, ele tem conversado bastante com a gente, mas não fica só na conversa. Ele tem colocado também em prática no dentro do campo, tem passado para nós o que que ele quer, qual é o estilo de jogo que ele quer, o que que ele está pedindo dos jogadores. Ele faz esse trabalho com todo o elenco, não só os que começam, mas os que estão no banco. Então, o professor Thiago está começando a botar a cara dele no nosso grupo e está todo mundo feliz, está todo mundo motivado para a gente poder continuar vencendo. Boa tarde, Cortês. Você disse há pouco que com a mudança de treinador acaba sendo normal que os jogadores recebam novas oportunidades e o treinador normalmente ele quer observar todo mundo. Você encara isso como uma oportunidade de reconquistar a titularidade na lateral esquerda? Acha que esse efeito pode acontecer em todas as posições? De repente, quem não estava jogando com tanta frequência no time titular pode ter uma oportunidade nova e isso vale para você também? Fala, Rodrigo, tudo bom? Então, acho que quando chega o um novo treinador, motiva todo mundo, não só quem está jogando, quem está no banco. Mas aqui, desde 2017, quando eu cheguei aqui, todo mundo esteve sempre pronto. Independente de quem joga ou não, acho que é importante estar todo mundo na mesma sintonia, na mesma ligação, porque aqui a gente representa uma cor só, que é a cor do Grêmio, poder ajudar o Grêmio a colocar no seu devido lugar. Então, está todo mundo preparado, todo mundo motivado. Eu sou um que sempre estou motivado, independente se eu for jogar ou não, porque eu tenho que respeitar também o meu companheiro que está jogando, que está trabalhando para caraca também. Mas quem o treinador optar para jogar, vai dar o máximo, o melhor para a gente continuar vencendo. Cortez, tudo bem? Queria voltar ali na questão de 2017 e lembrar que memórias tu tem daquela noite, que tu lembra e que talvez dê uma boa sensação, né, de voltar no La Fortaleza lá, de lembrar essas situações. Valeu.
Fala, Eduardo, beleza? Acho que a única coisa que eu senti saudade desse estádio vai ser a nossa torcida fazendo a festa, nos apoiando, incentivando. Mas é sempre bom, pô, lembrar que desse estádio aqui, onde que foi um estádio que marcou a minha vida, assim que eu cheguei no Grêmio, pude conquistar a América. Então, acho que amanhã é um jogo importantíssimo pra gente, um jogo que nos motiva cada vez mais a continuar vencendo, porque acho que o que faz um grupo vencedor é vencer. Então, esse grupo aqui tá acostumado a vencer. Então, tá todo mundo preparado, pronto, motivado com o professor Thiago. Fala, Cortês. É bom falar contigo aí, viu? Queria que tu falasse um pouquinho mais sobre mudanças, não só com o Thiago. De 2017 para cá, muita gente entrou e saiu no Grêmio, com o Renato uma identidade se manteve, e agora vocês jogam um jogo que tem cara de mata-mata, que só passa um, com tantas mudanças no time, o Rafinha que entra, o Wanderson que está se afirmando, os Léos, né, o Léo Chu e o Léo Pereira. Como é que vocês fazem para chegar num jogo assim, fora do Brasil, um jogo decisivo, com tantas mudanças ao mesmo tempo? Tipo, na hora, antes de entrar em campo, qual é a regra para vocês esquecerem tudo isso para conseguirem se afastar dessas mudanças todas que aconteceram? Obrigado. Fala, Jeremias, tudo bom? Então, cara, acho que é importante tudo isso, acho que é o professor passar confiança para a gente. E o professor Thiago tem passado confiança. E os jogadores também já se conhecem também. Aqui está todo mundo um motivando o outro, um passando confiança para o outro. Isso que é importante. Você colocou uma situação muito boa, porque cada jogo nosso aqui da Sul-Americana é um mata-mata, é uma decisão. Então está todo mundo encarando desse jeito, sabemos da importância do jogo, sabemos que é importante a gente sair daqui com um grande resultado para a gente continuar nessa briga pela classificação. Cortez, você lembrou bem, chegou em 2017 no clube, já um time em consolidação, ajudou a formar um time vencedor. Três anos e meio depois, que time é esse de 2021 do Grêmio, Cortez? Fala, Bruno, tudo bom? Pude ser muito feliz aqui em 2017. E agora nós estamos construindo um novo time para 2021. Chegou o treinador novo, vai colocar o estilo dele de jogo diferente. Então, acho que o importante de tudo isso é os jogadores poderem assimilar o que ele quer, passar tudo assim, o que ele acha que o nosso time pode fazer, e a gente poder abraçar essa ideia e poder juntos conquistar os títulos que nós temos nessa temporada. É uma temporada que está começando, então é importantíssimo todo mundo estar na mesma sintonia, na mesma ligação. Ô Cortez, você falou de mudanças e tal, e quando as coisas não estavam indo bem, sobrou para o Renato, acabou, né, como sempre, só para o treinador, o clube muda o técnico. Mas vocês já conversaram entre vocês, jogadores, o que vocês precisam fazer de diferente para que a coisa possa dar certo agora com o Thiago, que o Grêmio volte a conquistar os títulos que você está falando? O que vocês exatamente precisam fazer de diferente dentro de campo? Fala, Gustavo, tudo bom? Não, você está certo. Sempre as coisas acontecem para o treinador, só que nós jogadores também sabemos da nossa responsabilidade, porque nós temos aqui feito um trabalho de muita excelência com o professor Renato a esse tempo todo. Infelizmente, ele não ficou. Só que agora cabe nós, jogadores, abraçar a ideia do professor Thiago, poder se dedicar, se esforçar ao máximo, para a gente poder voltar o caminho de vitória, o caminho de conquista, um caminho que a gente sempre trilhou com muita alegria e felicidade. Cabe só nós assimilar tudo que ele vai passar para a gente no dia a dia, nos treinamentos, nos jogos, e poder corresponder. Cortez, para esse ano de 2021, muito se fala que o Grêmio vai dar uma atenção especial ao Campeonato Brasileiro. Algo que, nos anos anteriores, vem poupando alguns jogadores nessa competição. O que tu acha sobre o aproveitamento e uma oportunidade, quem sabe, de conquistar um título como o Campeonato Brasileiro? Fala, Wesley, tudo bom? Eu acho que é importantíssimo a gente entrar com força máxima em todas as competições. Acho que é o momento da gente também priorizar todos os campeonatos. Não adianta a gente querer poupar jogadores, escolher campeonato. Não, a gente tem que entrar em todas as competições, brigar pelo título. A gente sabe também que é uma vontade de todos aqui, dos jogadores também, a gente poder conquistar o brasileiro. Mas acho que a gente tem que se doar em cada competição. Agora nós estamos disputando a Sul-Americana, temos que focar só na Sul-Americana. Daqui a pouco o gauchão, só o gauchão. E quando começar o brasileiro, entrar com força total no brasileiro, tem a Copa do Brasil. Acho que a gente não pode ficar escolhendo competições. Acho que a gente tem que entrar em cada competição determinado, focado em busca do título. Boa tarde, Cortez. Cortez, tu pegou os melhores anos possíveis do Grêmio, né? Campeão da Libertadores, aí mesmo em Lanús,
Mas agora o momento é diferente, o Grêmio vem de um campeonato brasileiro abaixo do esperado, acabou perdendo o título da Copa do Brasil, caiu para o Independiente Del Valle, saiu o Renato. Como é que está sendo viver esse momento novo para ti, uma novidade de ter, não digamos crise, mas um momento bem abaixo do que a gente esperava do Grêmio, e como é que está sendo para reverter esse momento? Boa tarde, Eduardo, tudo bom? Não, a gente sabe que não é fácil, né? Uma eliminação na Libertadores, a perda do título, a saída do treinador, é sempre difícil. Só que eu acho que nós temos que levantar a cabeça, porque o ano acabou de começar, tem campeonatos importantes, então o grupo tem que estar muito unido, tem que estar muito focado. E com a chegada do professor Thiago, eu acho que vai agregar muita coisa, vai nos ajudar muito. Então a gente está trabalhando forte para esse ano continuar dando alegria para os nossos torcedores. Fala, Cortez, tudo bem contigo? Queria te perguntar em relação ao jeito de jogar do Grêmio, né? Eu acho que o Grêmio mudou um pouquinho, né, a forma de jogar, até nos últimos tempos do Renato, o Grêmio passou a ser um time um pouquinho mais reativo, e o papel dos laterais acabou sendo cada vez mais importante, né, naquela última linha ali. Tu acha que com o Thiago as coisas podem mudar de novo e o Grêmio passar a ser um time um pouco mais propositivo? Claro que essa provavelmente seja a ideia dele. E qual é o papel, na tua opinião, dos laterais hoje em dia? Porque a gente está vendo muito aquela saída de três jogadores e o Grêmio tem hoje o Thiago ali no meio como um volante mais fixo, um cara que dá um pouco mais de base para vocês subirem. Como é que está sendo isso, essa mudança de forma de jogar e a ideia do Thiago e também a presença agora de um primeiro volante ali mais raiz, né? Fala, Gabriel, beleza? Não, a gente sabe também da importância também do professor Thiago chegando, mostrando um novo jeito de jogar, um estilo diferente, que dá liberdade também para os laterais poder chegar na frente. Só que ele também não abre mão também da linha de quatro defensiva para poder estar bem firme. Mas ele também conversa muito comigo, com o Diogo, com o Rafinha, com o Vantes, entendeu? Todos os jogadores ali da laterais ali, para poder chegar bem na linha de fundo, poder participar do jogo. Eu acho que isso é importante. Então, nós estamos começando a pegar o novo estilo do treinador, o novo estilo do professor. Eu acho que vai ser muito importante, eu acho que vai ter muita alegria esse ano para nós. Boa tarde, Cortez, tudo bem? Você já falou, né, sobre a final de 2017, e um dos remanescentes daquele time campeão contra o Lanús, o Jeromel está de volta, né? Desde janeiro que ele estava lesionado, está voltando, voltou a ser relacionado, deve jogar amanhã. Eu queria te falar sobre essa importância de ter a volta do Jeromel, do capitão de vocês, né? E dele que foi o capitão que levantou a taça lá atrás, nesse mesmo estádio, voltando agora no palco desse título ao time depois de tanto tempo parado. Fala, Cristiano, tudo bom? Acho que é uma motivação para todos os jogadores, para mim, particularmente, o Jeromel, para mim, é uma referência aqui no clube, é um capitão de muita excelência, um cara que eu admiro, gosto muito. Então, acho que passa mais tranquilidade para o nosso time, para o elenco, pela experiência que ele tem e pelo jeito dele saber lidar com todo mundo, conversar com todo mundo, orientar. Então, acho que isso é muito importante, a volta dele. Então, isso alegra muito todo mundo, o nosso ambiente. Então, acho que a gente só tem que ganhar com a volta do Jeromel. Boa noite, gente. Muito obrigado. Deus abençoe.